E aí, gente, bem-vindos a mais um vídeo. E para quem não me conhece, meu nome é Karine. E no vídeo de hoje, eu vou finalizar o meu cabelo. Vou mostrar para vocês como que eu faço tudo certinho. O meu cabelo, ele é o tipo 2C e 3A. Ele é mais ondulado do que cacheado, tá? Então eu faço uma finalização mais para cabelo ondulado. Eu tenho um vídeo de finalização no meu Instagram, mas eu mudei, tá? O meu tipo de finalização, eu não estou mais usando cremes grossinhos, eu estou usando cremes mais leves. E é isso, gente. E se você gosta desse tipo de conteúdo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações. Gente, que assim, quando vocês curtem o vídeo, eu consigo entender que ele tá ok, que ele é bom, que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. Então eu posso trazer mais. Se vocês deixarem bastante like. Então é isso, vamos lá, gente. A primeira coisa que eu quero explicar para vocês antes de começar a passar o creme aqui no meu cabelo é que existem dois tipos de finalização. Quanto mais definição no cabelo, né, o cachinho ficar bem bonitinho, formadinho lá, menos volume você vai ter. E você consegue ter esse resultado com cremes mais grossos. Agora, se você quer ter um cabelo volumoso, você precisa ter frizz. E para você ter frizz, você precisa usar cremes mais leves. Então, eu mudei nessa questão. Eu não estou mais usando tanto assim creme mais grossinho. Eu tô procurando usar um cabelo mais frisado. Tô usando difusor, que eu senti que o difusor deu bastante diferença. Mas eu não vou me aprofundar muito aqui nesse vídeo, porque senão vai ficar muito extenso. E a ideia não é deixar o vídeo muito extenso, beleza? Então, gente, é o seguinte. Para usar um creme mais levinho, você não precisa estar com o cabelo tão encharcado assim. O meu cabelo, ele precisa um pouquinho mais de água, então eu vou jogar água aqui. E eu vou começar dividindo ele, eu vou começar por baixo. Eu já desembaracei aqui, tá? O cabelo, o pente. E eu vou prender. E vou pegar essa parte aqui de baixo. O creme que eu estou usando, que é um creme mais levinho, é esse aqui da Scala. Ele é liberado e é 100% vegano. Não é patrocínio, tá, gente? Só estou contando aqui para vocês o creme que eu estou gostando no momento. E eu começo pegando uma quantidade assim, ó. E aí eu vou passar por todo o meu cabelo. O meu cabelo, por ele ser ondulado, eu não sinto que ele tem tanta necessidade assim de fitagem, tá? Então eu não faço fitagem no meu cabelo. Mas eu só passo creme e depois chacoalho o cabelo. Eu sempre vou pegando essa quantidade de creme para cada mechinha que eu for pegando, porque como ele é um creme mais levinho, ele não vai pesar tanto assim no seu cabelo. Ó, eu vou fazendo isso por todo o cabelo, tá? Uma outra coisa, uma finalização com cremes mais leves, né, com o cabelo mais frisado, você não consegue muito segurar o day after, tá? Então você tem que ficar revitalizando o cabelo. Eu optei em usar o cabelo um pouco mais frisado por causa do volume. Eu tô sentindo que meu cabelo tá muito ralo. Eu tive uma queda capilar, eu acho que foi uma queda capilar que não sei, gente, meu cabelo tava caindo demais. Então eu tenho a impressão de que as pontinhas estão muito ralas. Chegamos no topo. Eu vou começar pegando uma mecha aqui por trás. Aí eu pego mais creme, passo nessa mecha, venho com o pente e faço assim. Jogo para trás. Pego uma mecha, separo uma mecha,
Pega mais creme, passa na mecha, vem com pente e joga para trás. A parte da franja, eu gosto de fazer dedo unis, porque ela é defeituosa. Ela tem sérios defeitos. Então eu gosto de fazer dedo unis. Mas eu deixo ela por último, eu vou prender ela aqui. E aí eu vou fazer o seguinte. Ó, eu vou vir com os dedos aqui entre o cabelo. Vou chacoalhar para o cabelo desprender da raiz e se soltar um do outro. Aí eu gosto sempre de voltar com o borrifador e jogo mais um pouco de água no cabelo. Aí eu volto, pego um pouco mais de creme, uma quantidade assim, ignorem os cabelos caindo. E aí eu venho amassando, eu levo até aqui em cima, ó, e amasso. Não tem problema se o cabelo tiver molhado. O cabelo ondulado, normalmente eles gostam de água. Fica mais fácil de você definir o cabelo. Ó, eu aperto e faço assim, ó. Tá vendo esse barulhinho, ó? É o barulhinho do sucesso. Aí do outro lado a mesma coisa. Aí agora eu vou fazer a franja. Vou pegar mais creme. Quando o creme é mais aguadinho assim, você não precisa ter medo de usar o creme, tá? Porque o cabelo acaba absorvendo toda a água. Ó, fiz o dedo liso e aí eu vou amassar aqui também. Aí, gente, depois que eu já amassei. Ixi, meu filho está soltando. E aí, gente, depois que eu já amassei todo o cabelo, eu vou vir com esse gelzinho da Soul Power. E eu vou pegar a quantidade, um tamanho de uma moeda de R$ 1. Vou espalhar na mão e vou amassar o cabelo de novo. Pronto, gente. A parte de passar os produtos é assim que eu faço. Eu vou secar o meu cabelo com o difusor. Já comenta aí embaixo se vocês querem que eu ensine como usar o difusor, porque eu senti que o difusor dá um volume a mais, assim, por conta do frizz, né? O difusor acaba deixando o cabelo mais frisado. Mas eu ensino vocês tudo certinho. Então, deixa seu comentário aí se você quer esse vídeo. E agora aí, gente, rapidinho já venho, tá? Gente, voltei. E assim, nem eu estou acreditando nessa finalização. Sério. E o mais triste é que tá de noite e eu vou dormir e o meu cabelo não segura day after. Mas enfim, ficou assim os cachos. Essa é a minha finalização. Eu gosto muito do creme da Scala. A Scala é uma ótima marca. E uma coisa, antes de passar o difusor, eu passei um protetor térmico para não danificar meus fios. E é isso, gente. Comenta aí embaixo se vocês gostaram dessa finalização. Não esqueça de deixar o seu like, gente. É muito importante. E é isso, meus amores. Um beijão. E até a próxima.